Pensa no aconchego da sua casa, olha que ambiente mais gostoso, que você pode, por incrível que pareça, usar tanto no inverno como no verão. É isso mesmo, Nancy está ao meu lado, K3 Imports é a empresa que traz essa beleza que você está vendo, de ter uma lareira ou uma quase lareira, seria isso, Nancy? É verdade, é isso mesmo. A gente está trazendo as lareiras elétricas, que elas são um produto que você pode usar em qualquer época do ano, porque o aquecimento funciona independente da chama da lareira. Então você pode ter só a imagem funcionando sem ter o aquecedor trabalhando. E o muito legal de tudo isso é que você controla a intensidade da temperatura, do calor, você aumenta o tamanho da chama ou não. E como você disse, você pode ter a beleza e o aconchego da chama sem que você tenha necessariamente o calor, né, Nancy? Exatamente, porque essa peça ela trabalha com 2 aquecedores. Você pode ligar os 2 ou nenhum. Você pode trabalhar só a chama, independente do uso dos aquecedores. Você que nos acompanha deve perguntar, mas é um produto elétrico. E o consumo? O que a gente pode falar do consumo desse equipamento? O consumo é pequeno, os aquecedores são de 750 watts cada um. Isso representa aqui na região de São Paulo, para cada aquecedor, na média de 23 centavos por hora de aquecimento. Então, não representa um custo muito alto. Agora o legal é a solução pronta que eles entregam para vocês. Por quê? Porque, diferentemente do que você pode observar no mercado, se você está procurando, você vai notar que eles têm aí essa solução já entregue para você, que é embutida no próprio aparador, que dá todo um charme. É chegar, ligar e usar, não é, Nancy? É isso mesmo. Essas peças, elas já vêm prontas, é só encaixar o aquecedor dentro delas, ligar na tomada. Ou se você quiser adaptar, quiser desenvolver o trabalho também de marcenaria, adaptar no seu ambiente, ele é perfeitamente adaptável. É perfeitamente adaptável porque ele já tem uma aba que faz o próprio acabamento na peça. Então é só você deixar o vão adequado para a peça e a peça é encaixada pela frente e ela já faz o acabamento no vão. Você não precisa nenhum tipo de acabamento adicional para a peça. Se você quer criar, ótimo. Se você tem pressa, a solução é completa para você já utilizar. É ligar na tomada e curtir. É K3 Imports. Parabéns a vocês pelo produto bonito, confortável, aconchegante, e o meu depoimento esquenta mesmo, porque a gente chegou pertinho ali e viu que esquenta, né? É verdade, é muito aconchegante. Muito bom. Parabéns a vocês, continue conosco.